O Tobias é agricultor. Plantou 12 filas de cenouras num terreno. Cada fila tem seis cenouras. Quantas cenouras plantou o Tobias? Vamos tentar visualizar isto. Sabemos que cada fila tem seis cenouras, portanto, vamos tentar visualizar uma fila. Temos uma cenoura, duas cenouras, três cenouras, quatro cenouras, cinco cenouras e seis cenouras. E até posso fazer, só para ficar bonito, a rama da cenoura. Assim conseguimos facilmente visualizar isto como cenouras. Aqui temos uma fila de cenouras. Sabemos que cada fila tem seis cenouras. Bom, mas há 12 filas destas. Ele plantou 12 filas de cenouras. Deixem cá ver se consigo copiar e colar isto. Copiar e colar. Agora temos duas filas. 3 filas, 4 filas, 5 filas, 6 filas. Bom, posso copiar e colar tudo. Temos aqui 6 filas, precisamos do dobro para prefazer as 12. Vou fazer isso. Copiar e colar e já está. Temos 12 filas, vamos numerá-las. Sabemos que cada fila tem 6 cenouras. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sabemos também que plantou ao todo 12 filas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Quantas cenouras plantou Tobias? Podemos tentar contar todas as cenouras para resolver o exercício, mas parece-me complicado. Já são muitas cenouras. E se fosse ainda mais, demoraríamos uma eternidade a contá-las. Felizmente, temos a multiplicação como uma ferramenta ao nosso alcance. Se tivermos 12 filas e cada fila tiver 6 unidades, o que temos de fazer é calcular 12 vezes 6. Temos 12 filas e em cada fila temos 6 cenouras. Então podemos dizer que temos 6 cenouras 12 vezes. Portanto, isto é 12 vezes 6. Se estiverem lembrados da tabuada, até 12, recordar-se-ão de que 12 vezes 6 é 72. Portanto, tem 72 e duas cenouras. Mesmo que só se lembrem... Não, vamos ficar por aqui. Se se lembrarem da tabuada, e é importante que se lembrem, porque é daquelas coisas que ao longo da vida vos trarão benefícios duradouros, são 72 e cenouras.